da série dos vídeos que eu mais gosto de fazer, recebendo encomenda. Fiz uma troca com meu amigo Serginho do canal Serginho Cromocards e bora saber o que, que ele mandou pra mim aqui. Já faz um tempinho, devido a isso, nem eu lembro exatamente o que tem. Então, bora conferir. Solta a vinheta e bora pro vídeo. Salve, salve, rapaziada! Sejam muito bem-vindos ao canal Léo Figurinheiro. Vídeo de hoje, bora abrir essa encomenda e ver o que, que o meu amigo Serginho mandou pra mim. Beleza? Bora lá? Bora já, sem mais delongas, já abrir. Vou deixar de assim, vamos abrir de lado aqui, ó. Já rasgando. E... pum! Atenção, o conteúdo dessa embalagem pode causar dependência. Caraca! Olha só, sacanagem, hein? Atenção, o conteúdo dessa embalagem pode... Eu sou um dependente de figurinha, então, né? Viciado. Já temos o vício mania, mas todos nós somos um vício mania, na verdade, né? Bom, galera, vou abrindo aqui e já vou recomendando vocês. Se você curte álbuns e coleções, além do canal aqui para você se inscrever, eu peço para que vocês vá na descrição e confere lá o canal do Serginho também. Vou deixar aqui, ó, o Serginho Cromocards, esse daqui, ele tá na thumbnail aí do vídeo também. E recomendo vídeos de ótima qualidade, excelente qualidade. Ó, mandou muito bem embalado, protegido, ele fez até um rasguinho aqui para encaixar, muito bem caprichado aí. Valeu, Serginho. Eu mandei para ele também algumas coisas nessa troca e ele já até soltou vídeo lá. Então, dá uma conferida, vou deixar na descrição também o link do vídeo e o link do canal já para você se inscrever, beleza? Bora lá ver então o que, que ele mandou. Mandou uns envelopinhos, eu mandei cards para ele, nem lembro. Confere lá no vídeo para saber exatamente o que, que eu mandei. Ó, ele mandou aqui da Pets. Um envelopinho da Pets, Bichos do Mundo. Eu tenho aqui um, só que não é esse daqui, é de uma outra coleção da Pets. Pets que é uma franquia, né? Mandou esse da NBA 2018 e 2019, que eu não tenho. Top, mais um envelope aí. Aos poucos, minha coleção de envelope vai crescendo. E mais um da NBA 2016 e 2017. Top demais, eu acho que eu não tenho nenhum dos três aqui. Não, não tenho, certeza que não. Um dia eu vou mostrar pra vocês a coleção de envelopinha. Tem bastante envelopinho lá, hein? Vamos ver o que temos aqui. Mandou até grampeadinho, muito bem embalado, no capricho. Bom, algumas figurinhas aqui de Copa do Mundo. Copa de 2014. São 5 figurinhas de 2014. 2014 tem algumas figurinhas que são muito difíceis de tirar, né? Provavelmente sejam uma dessas... Uma não, né? Todas essas 5 que eu passei a lista para ele. Vamos ver o que mais veio aqui. Copa de 2018. Também eu passei uma lista das figurinhas que eu menos tenho. E aí ele mandou para mim aqui, ó. Top do topo, hein? Será que veio Mbappé? Será? Acho que não, né? Não. Veio Dele Alli. Top demais. Então, algumas figurinhas aí de 2018. E mandou aqui, ó, figurinhas do Copa América. Show de bola. E eu já vou aproveitar, vou pegar aqui, ó, o meu álbum Copa América. E a gente vai colar, cara. Vai colar essas figurinhas. Vamos vendo se realmente eu não tenho todas. Se eu consegui alguma ou não. Mas eu acho que eu não vou ter nenhuma mesmo. Ó, veio esses, as cidades sets que eu não tenho nenhuma. E veio bastante, hein? Caraca! Acho que nem vai dar pra colar todas. Então o vídeo vai ficar muito extenso. Ah, tirei! Maravilha! Ó, veio bastante figurinha. Será que tá na ordem? PAL são as últimas. Lendas. Aqui. Argentina. Vamos começar por aqui. Ah, aqui tá dos estádios. Bom, vamos lá. Vamos vendo. Vamos ir vendo juntos. Aqui no começo, que vocês sabem, não tirei nenhuma, né? Ainda. Então, ó. A C01. Córdoba. Top, hein? Será que eu completo uma página? Ó, veio um estádio aqui também.
deixar as figurinhas aqui para vocês ir vendo a próxima, veio um estádio. Então significa que eu completei o estádio da outra página lá. Eu acho que só faltava uma de estádio. C20. É, ó. Só faltava essa só para completar todos os estádios. Top demais. Muito obrigado aí ao Serginho Chromo Cards. Cara, ele fez um vídeo lá de pichincha, que ele conseguiu uma pichincha na OLX. Eu fiquei com uma invejinha. Pagou 100 reais de um monte de coisa. É um monte. Top do topo. E aqui a gente já vai pro time da Argentina, que já é o próximo. Caraca, tem bastante coisa, hein? Arge 05. Será que veio o Messi? Eu tenho, eu acho. Não, não tem o Messi, não. Será que veio o Messi? Arge 05. Arge 07. Show de bola, caraca. Muito obrigado, Serginho. Muitas figurinhas, cara. Muitas boas figurinhas. E é assim que eu vou fazendo, galera. Pra quem acompanha o canal aí, já tá ciente. Não tá na sequência aqui, eu acho. Vamos pro Paraguai agora. Quem acompanha o canal tá ciente que eu parei ali nos 40%, né? E agora eu tô devagarzinho, eu vou conseguindo. Aí consegui uma boa troca aí com o amigo Serginho. E com certeza o álbum vai ficar um pouquinho mais gorducho. Então, PAR 29, a Colômbia. Colômbia tá no grupo do Brasil, então a Colômbia é o próximo. Seria a sede a Colômbia, mas não é. Col 10, muito bom. William Tecidio. LL fala J, né? Tecidio. Juan Montiga. Montiga. Col 12. Olha o Mina ali, ó. Próximo é o Mina. Aqui o Mina 09. Tirei o quadrado também. Col 09. Quadrado. Col 19. Ó, quase completa essa página, hein? Aos poucos eu vou completando, né? Sem muitas pretensões. Porque, na real, se for fazer para completar, tá difícil. Tá muito difícil essa coleção. Então eu prefiro ir dessa forma, vai aos poucos, vai barganhando a vida inteira, vai ter coleção para fazer. Às vezes acontece de aparecer uns lotes bons. Aqui o Marquinho, ó. Parece de uns lotes bons com um monte de figurinha de várias coleções. E aí eu sempre tenho coleção de alguma coisa. Sempre tenho bastante infantil. Bra 08. Sempre tenho bastante infantil. De todos os tipos e gêneros eu tenho. Caraca, olha só. Veio recortada a figurinha, mano. Que falha, hein? Aô, Panini. Ó. Eu vou ter que colar em duas vezes, ó. Colar aqui. Ó lá, ficou falhado, ó. Agora eu vou ter que pegar essa tirinha e cortar de, colar de novo. Caraca, nunca tinha acontecido isso, hein? Aconteceu com você isso? Nossa, vai ficar difícil, hein? Como se fosse uma figurinha de... uma figurinha dupla, né? Ó, ficou bom. Nem parece. Já era. Olha só, o Richarlison. Richarlison que nas Olimpíadas aí já meteu 3 gols no primeiro jogo, hein? Bra 21. Então tá aí, tá mais 3 jogadores da seleção brasileira. A camisa, Bra 26. Show de bola. E agora a gente cai para Venezuela. Será que é a próxima já? Tá na sequência? Venezuela. Vou colar mais a Venezuela aqui. Venezuela 08. Então, como eu tava falando, aos poucos eu vou completando as coleções, comprando lote, trocando. Serginho, a gente resolveu fazer uma troca. Eu falei que tinha uns cards. Ah, Serginho, você curte card? Eu não curto. Tenho bastante card com a caixinha aqui. Aí eu mandei para ele.
Aí falei, ah, vê o que você tem, ó. Tem essas listas aqui. Vê o que você tem aí. Aí você manda o que você achar que é justo. Você manda pra mim. E ele mandou isso daqui. Nem sei quantas figurinhas veio, cara. Não vou nem contar, não quero nem saber. Ele mandou o que ele achava justo e pra mim já era. Confio no amigo. Tenho certeza que ele fez o melhor que ele pôde. E essa é a ideia maior aí do colecionismo. Na parte aí de troca e tentar ajudar em alguma coleção. Venezuela 17. Pô, veio bastante, cara. Olha só quem veio. O Pigmeu. Nosso amigo André Fávaro. André Fávaro é o Vem 21. Vem 21, André Fávaro. Fala comigo, bebê. Top, hein? Top do topo. Tá ficando legal, hein, o álbum. Vou colar mais essa daqui do Equador. Equador 17. Aqui do outro lado. Ó, não tem nenhuma aqui. O Renato Ibarra. Equador 19. Cara, tava faltando 40%. Tá faltando não. Eu tinha 40% colado desse álbum. Equador 07, do outro lado. Tinha 40%. Quanto será que vai dar agora, né? Será que eu vou passar dos 50%? Será? Acho que foi uma boa ajuda aqui já, hein? Uma boa ajuda mesmo. Ah, ó, pelo que eu vi, não veio nenhuma brilhante. Sabe o que acontece? O Serginho, cara, ele coleciona brilhantes. O cara tem essa mania de colecionar, acumular brilhantes. Então, com certeza, as brilhantes, ele ficou tudo pra ele lá. Maravilha, galera. Eu vou ficar por aqui, galera. Tem mais um pouco aqui. Pra não ficar o vídeo tão extenso, eu vou deixar pro próximo vídeo pra gente colar. Veio bastante figurinha. Quero agradecer muito o amigo aí, Serginho, do canal Cromocards. Segue ele, cara. Canal muito top, um cara que tem bastante coisa e vem sempre com conteúdos bacanas relacionados a álbuns, figurinhas e cards também, que ele gosta bastante de card. No canal aqui eu já não mostro tanto card, se você curte card, vai lá no canal dele. Ele tá começando agora e nada mais justo aí dar essa força pra ele aí, pra gente alavancar junto e crescer junto. Fechou? Galera, agradeço vocês de coração, muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui!